Olá, tudo bom com vocês? Hoje nós teremos Sériflix, que é um quadro aqui do canal onde eu indico filmes e séries para vocês maratonarem. Hoje eu quero mostrar para vocês algumas séries que são leves, mas são muito tocantes, sabe? Aquelas séries que você tira lições delas. E eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem desse vídeo, por favor, não esqueçam do meu joinha, se inscrevam no canal e me sigam no Instagram, que é por lá que a gente fica mais pertinho. Então vamos começar. Vocês sabem que eu sou muito fã de série policial, série sobre serial killer e essas séries para chamarem a minha atenção é porque realmente são muito incríveis e eu queria muito compartilhar com vocês, porque eu não quero ficar falando só sobre série policial, porque se deixar, eu só fico falando sobre série policial, documentário, esse tipo de coisa. Mas é sempre bom ter aquela série confortável, aquela série gostosa que você assiste devagar, sabe? Sem aquele desespero de acabar pra saber o que vai acontecer, que geralmente as séries policiais geram isso na gente, né? Essas séries não, elas são tranquilas, são séries muito gostosas de assistir. Na verdade, tem uma delas que eu fico querendo saber o final e ao mesmo tempo eu não quero, porque a gente fica se apegando aos personagens e não quer que a série acabe, sabe? Mas eu vou contar pra vocês qual é essa. Mas hoje eu tenho quatro séries pra indicar pra vocês, então pega o caderninho e anota tudo pra vocês fazerem uma maratona bem gostosa nesse final de semana. A primeira série que eu vou indicar pra vocês, quando eu indiquei essa série aqui, ela não era famosinha, ninguém falava nela, eu fui a primeira, eu vou dizer, eu não vou dizer que eu fui a primeira, mas com certeza eu fui uma das primeiras a falar dessa série quando ninguém falava dela, gente, que é a série Anne with an E. É uma série muito linda que conta a história de uma menina que é órfã, que é a Anne, e ela é adotada por engano por um casal de irmãos que já são idosos, que trabalham numa fazenda, e eles precisavam de um menino pra ajudar eles na manutenção da fazenda. Essa era a motivação deles pra adotar uma criança, e eles queriam um menino. Então, o irmão, ele ficou mais comovido com ela, porque ele ficou encantado com a pessoa da Anne, e a irmã não, ela já queria devolver, porque o propósito dela era realmente ter uma pessoa pra ajudar eles na fazenda, e uma menina na cabeça dela não iria fazer esse papel, e ela queria devolver, e foram acontecendo várias coisas que eles foram ficando com ela na fazenda. Só que ela é uma personagem muito ímpar, muito diferenciada. Essa série tem 3 temporadas, e lembrando que todas as séries que eu vou falar pra vocês estão disponíveis na Netflix, tá bom? E ela foi ficando e ela foi conquistando o coração deles, porque ela é uma criança extremamente especial. Ela vê o mundo de uma forma muito incrível, ela é toda deslumbrada, ela é toda, sabe, maravilhada, ela olha pro céu, ela fica olhando o céu de uma forma diferente como ninguém nunca viu, e ela vê a natureza, e ela vê as pessoas, ela é muito entusiasta, sabe? Ela fica muito empolgada com tudo, e isso vai cativando eles, e vão acontecendo várias coisas nessa relação deles três. Ela começa a ir pra escola e ela vai aprendendo muita coisa, mas acima de tudo, ela ensina muito, não só pra esse casal que adotou ela, mas como pra todas as pessoas que rodeiam ela. E acontecem várias coisas divertidas, tristes, você se emociona, você ri ao mesmo tempo. Então é uma série, gente, muito linda, muito gostosa, e que você pega vários ensinamentos. Ela solta cada frase, assim, sabe? Que você fica de bobeira, e ela faz você ver as coisas de uma forma diferente. Então essa é uma série muito apaixonante, que eu super indico. É uma série de época, que é uma coisa que eu amo, série de época, e toda a parte de fotografia e figurino é muito bacana, é muito fiel. Então é uma série muito rica em vários aspectos, e eu super indico ela pra vocês assistirem. A próxima série é uma série que é bem antiga, que se chama Call the Midwife. É uma série que tem não uma, nem duas, nem três, nem quatro temporadas, ela tem 10 temporadas. E é uma série, gente, simplesmente sensacional. Ela também é uma série de época, ela passa nos anos 50 e conta a história de uma parteira recém-formada, que é a Jennifer Worth. Conta a história dela, como ela começou nessa carreira de parteira, porque antigamente os médicos não faziam os partos, né? Eram as parteiras. E essa série também, ela é muito preciosa, sabe? Porque as meninas, essas recém-formadas, elas ficam tipo num internato dentro de um convento, né? Eu acho que é um convento, vamos dizer assim. E dali acontecem os chamados pra elas saírem dali e irem pras casas das mulheres que estão grávidas, prestes a ter o bebê. A série
sede delas é ali e elas fazem uma amizade muito profunda, elas passam por várias coisas porque são meninas muito novas que, como parteiras, estão vivendo situações muito diferentes da vida delas e, ao mesmo tempo, elas tentam viver, né? Viver como meninas jovens e que se apaixonam e se decepcionam. Então é toda uma história por trás dessa história principal, que é justamente elas sendo as parteiras da cidade de Londres. E é incrível porque elas se envolvem. Cada caso, né, vamos dizer assim, cada mulher, cada família que elas vão lá fazer o parto, elas se envolvem com a situação e elas tentam ajudar da melhor maneira possível. E acontecem coisas muito lindas e acontecem coisas muito tristes. Então, gente, é uma série riquíssima. Também o figurino é maravilhoso. Eu amo essa época dos anos 50, então isso já mexeu com o meu coração. E a atriz principal, ela é muito fofa, ela é muito linda, ela é muito, sabe, ela interpreta super bem o papel. E, gente, é uma série muito, muito, muito querida, que eu super indico pra vocês assistirem, justamente por essa questão, sabe, por todas essas lições que essa série traz, porque são várias famílias que elas atendem todo tipo de família, famílias ricas, famílias pobres, famílias problemáticas, famílias felizes, famílias que estão passando por situações muito difíceis. Então, em cada situação dessas, elas tentam sair daquela situação da melhor maneira possível e ajudar essas famílias, e principalmente as mulheres, né, que estão tendo os bebês. Então, assistam, porque ela é maravilhosa. Próxima série, essa é a mais levinha de todas, sem dúvida, que é a série Doces Magnólias. Eu vou defender essa série, sim. Existem pessoas que não gostam, que acham uma série muito água com açúcar. Às vezes a gente precisa de uma série dessas, água com açúcar, só pra relaxar, gente. E essa série é muito lindinha e conta a história de três amigas que moram na mesma cidade, a cidade de Serenity, e elas vivem situações distintas. Cada uma está numa fase da sua vida, mas elas são amigas há muitos anos e são muito íntimas, sabe? Compartilham alegrias, compartilham tristezas, compartilham problemas, uma ajuda a outra, e isso é lindo demais, sabe? Mas realmente é uma série muito leve, muito leve. Ela é aquela série típica americana, sabe? Aqueles bairros americanos, você se sente dentro dos Estados Unidos assistindo essa série, porque é justamente aquilo ali que vocês estão vendo, sabe? E elas protegem a cidade delas e elas tentam melhorar de alguma forma a cidade. Então, gente, é uma série muito gostosinha de assistir. Eu assisto almoçando, eu assisto tomando um café, aquela série gostosinha que você vai assistindo aos poucos, e é muito, muito legal. E essa questão da amizade delas, uma ajudando a outra, é realmente muito sensacional, sabe? Aquela série leve que você vai gostar de assistir também. Ela tem duas temporadas. E, obviamente, eu deixei o melhor para o final. E essa série, gente, ela ganhou meu coração de uma tal forma que eu não sei nem explicar pra vocês. Na verdade, o motivo desse vídeo é principalmente pra falar sobre essa série que eu tô completamente apaixonada, que é a série Grace and Frank. Gente, quem me acompanha no Instagram já sabe que eu já cansei de falar dessa série lá, porque é uma série que ganhou o meu coração. É uma série que tem 7 temporadas e ela foi concluída agora, só tem 7 temporadas, a última temporada acabou de sair na Netflix, e é uma série que, sem dúvida, foi uma das que eu mais tirei lições pra vida, sabe? Ela conta a história de duas mulheres casadas que vivem uma situação muito difícil ao mesmo tempo, e elas acabam se divorciando, e elas duas acabam se unindo para passar por aquele luto, né, do divórcio. E foi um divórcio bem traumático para as duas. Só que elas estão na casa dos 70 anos. E como lidar com um divórcio aos 70 anos? Como recomeçar a vida aos 70 anos? E elas passam por vários conflitos justamente por isso, por causa da idade. E a série é uma lição de vida sensacional, porque o tempo todo elas estão provando que elas têm 70 anos sim, mas elas ainda têm muita coisa para viver e elas podem fazer tudo o que elas quiserem. E o tempo todo elas tentam provar para a família, para os filhos, para a sociedade, que elas podem fazer o que elas quiserem. E é maravilhosa essa série. As protagonistas, a Lily e a Jane, são simplesmente perfeitas. A química delas é uma coisa sensacional. Além de que a série é extremamente divertida, você dá altas gargalhadas e, ao mesmo tempo, daqui a um minuto você tá chorando, emocionado com uma frase que uma delas fala, sabe? Gente, sem dúvida é a melhor série que eu já assisti nos últimos tempos. É uma série
maravilhosa, emocionante. Eu indiquei pra minha irmã, ela acabou antes de mim, só pra vocês terem noção. Ela ficou apaixonada. Ela falou que no início, os primeiros episódios, não ganhou muito ela, mas depois ela ficou apaixonada, ela não conseguiu parar de ver. E ela terminou antes de mim e falou que amou. Ela ficou muito apaixonada por essa série. Então, gente, assistam, sabe? É uma série que traz muitas lições, muitas, muitas, muitas lições. E traz muita emoção também. Você fica emocionada várias vezes e traz muita gargalhada, porque elas duas são muito engraçadas. Principalmente a Lily, que é a personagem Frank, hilária e maravilhosa. Gente, é uma série muito bem construída e conta a história linda da amizade delas, que vai evoluindo e crescendo e ficando cada vez melhor. E é muito emocionante, gente. Eu só tenho isso pra falar pra vocês. Elas recomeçando a vida aos 70 anos. E isso é maravilhoso demais, né? E apesar da série ter 7 temporadas, você nem sente que você tá assistindo. Ela passa de uma forma tão gostosa e te prende de uma forma tão boa que você simplesmente não vê que o tempo está passando. Eu, por exemplo, eu fico devagar com ela, sabe? Pra ela não acabar. Ainda não terminei a 7ª temporada. E eu tô indo dolorida aos pouquinhos, porque eu não quero que ela acabe nunca, sabe? Eu tô já nessa fase sofrendo que ela tá acabando. Mas enfim, com certeza quando ela acabar eu vou assistir de novo, porque eu tô apaixonada. Eu já quero blusa, eu já quero boné, eu quero Funko, que nem existe, tá? Procurei já o Funko delas, não existe, isso é um absurdo. Eu espero que eles lancem urgentemente. E eu já quero o quadro, eu sou dessas, eu sou emocionada, eu já quero tudo delas, porque eu tô completamente apaixonada por essa série. E uma das criadoras dessa série é a Martha Kaufman, que é uma das criadoras de Friends. Gente, como essa série não pode ser maravilhosa e perfeita? É uma das criadoras de Friends. Gente, eu fiquei tão emocionada quando eu soube disso. Eu fiquei tão emocionada. E ainda tem uma participação especial de um dos atores. Eu não vou dar spoiler, mas tem uma participação de um dos atores de Friends na série. Então, tipo, como é que não vai ser perfeita? Como que não vai ser perfeita? Vai ser perfeita e é maravilhosa. Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixa aí nos comentários qual a sua série leve e que você tira vários ensinamentos pra me indicar, que eu também quero saber. Tô nessa vibe agora. E não se esquece de compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais pra me ajudar no crescimento do canal. Deixe seu joinha e me segue no Instagram, que é por lá que a gente fica mais pertinho. Um super beijo e até a próxima. Tchau!